gente! Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou registrar uma... Ai, eu tô morrendo! Apertando a Marina ali. Resumindo, eu vou registrar uns bugs bem loucos. Que vai acontecer uma super aventura hoje aqui. Ai, se você já gostou do tema desse vídeo, deixa seu like e compartilha com seus amigos. Ai, que tá puxando meus cabelos. Meu Deus. Tá doendo. Oi, meninas, no vídeo de hoje eu vou mostrar como ser fresca. E se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve pra não perder nenhum vídeo. E minhas redes sociais vão estar aqui na tela pra vocês me acompanharem na minha rotina. E o canal do Richard Selvagem também pra vocês conhecerem, porque eu sei que com certeza vocês... Ai, vocês vão pirar. Não! Olha que lindo isso aqui. Pica. É, lindo. Na sua mão. Galerinha. Ai, galerinha. Esse é o grande momento onde Nina vai colocar uma aranhazinha na mão. Não vou, não. Vai sim. Não. Vai sim, sabe por quê? Quero não. Vem, eu vou te explicar tudo bonitinho. Vem cá, Nina. Ó, essa é uma aranha néfila. Essas aranhas que fazem, que são coloridas assim, que fazem essas teias no alto assim das casas, elas não são perigosas pro ser humano. Contanto que você não aperte. Nada vai acontecer. E esse é um grande momento não seu. Aperte. Tá... Não aperte. É só não apertar. Sim, só deixar ela caminhando idiota. Desse jeito. Vem com a tua mão aqui. Não... Vamos fazer isso junto. Não, você quer. Você quer, você só não confia. Mas a partir de agora você vai confiar. Vem. Estende a mão, vamos fazer isso junto. Não tira a tua mão, tá? Estende ela bonitinha. Você quer e vai confia se arrepender. Confia em mim, olha aí, olha só. Vai se arrepender, só vai fazer mesmo. Isso porque tá na frente do Richard, viu, galerinha? Não faça isso em casa. Não faço isso em casa nunca, porque você não sabe. Não vão pegar as aranhas que tá no teto. Você pode machucar a aranha, entendeu? É. Esse que é o problema. Isso. Não, não quer. Vem, com a tua mão junto comigo. Ó, tá vendo como eu tô fazendo? Não, as duas mãos abertas. Vai, duas mãos faz com o hamster, abertinhas, pô. O hamster é mais perigoso que a aranha, que essa aranha aqui, que esta aranha. Eu não... Vem. Chora, mas pega, pô. Vem. Põe, estende as tuas mãos assim, ó, que nem eu tô fazendo aqui, ó. Desse jeito, ó. Não passou esse caso nem com o acompanhamento de seus pais, viu? Não, não. Seus pais não são biólogos. É verdade. Não sabem diferenciar o que que é aranha boazinha e a aranha mais perigosa. Vem. Viu? Aquela peludinha aqui que aparece a mãozinha aqui. Da bananeira. Opa, não é legal. Aqui. Confia. Um pouco de fé. Confia. Aí, pronto. Vou encostar primeiro as patinhas dela. Confia. Você tem que confiar. Vai, dá vem. Pra... Passa da minha. Vou fazer pra na sua mão. Vou fazer na sua mãe, então. Sua mãe tem passa coragem. Passa da minha pra sua. Aqui, ó. Aí. Ó lá. Pronto. Vai, filha. Acabou. É isso. Chora, mas pega. Olha que fácil. É isso. Olha que fácil. Pode é chorar, é. Sem palavras. Bem, sem tirar tua mão, tá? Uma experiência não. dessa. A experiência dessa, sem palavras. Pode confiar. Ô, Torinho, é de do gás, tô brincando. Choque não, é. Do que você. Pode confiar. Vai, mostra pra minha filha que você é mais corajosa que ela. Nossa, fala, Torinho. Não. Chupa toca essa. Toca aqui. Chupa essa aqui, ó. Vem. Vai. Vem comigo. Vem. Vai, não tira tua mão. Abre vou encostar. A não tira. Abre. Pode ser fechada. Pode ser fechada. Pronto. Vai as duas. Você acha juntos. Melhor? Vai. Assim. Dá um close na lagriminha aqui, peraí. Pronto, gente. Fez alguma coisa? Nada. Gente, não se desespere. Eu acho que porque não, a Marina, não. Ela a é assim. Vocês lembram do desafio que a gente gravou comendo pirulito de escorpião, né? Eu comi, já dando spoiler, e a Marina. Onde ficou vocês assim. Comeram? A Marina ficou assim. Aqui em São Paulo, trouxe ah, de é? Viagem. É, veio um escorpião, obviamente, hidratado, limpo, entendeu? A menina parecia uma caixa d'água. Tem certeza? Chorando até umas horas. Vai, dá sua pra mim. Não! O quê? Meu sonho de infância é ter uma aranha. Oh. Meu pai nunca me deu. Aí, agora vai andar pro outro lado. Ai. Fica tranquilo. Ah! Já tá saindo. Pronto. Torim, chupa. Você tem que ficar com a mosca. É igual a abelha. Se você se mover, ela acha que você tá atacando, lembra? Aqui. Só que no caso pronto. Dela, ela é mais pronto. Sensível. Assim. Ó, vamos tirar foto aí. Aí, vira aqui. Ai, aí. Onde você vai?
Eu tô com a mão aqui. Puta que la merda. Vamos colocar no rosto? Não! Ele coloca. Ai, vamos soltar ela. Essa de pessoa volta. Não tem limites. Vamos soltar ela de volta. Olha quantas folhas. Elas estão presas em teias como a dela, ó. Que bonitinho! Obrigado!